Olá, meus amigos! Chegou aquele momento que todos nós gostamos. Antes de dormir, agradecer pelo dia que passou, essa quinta-feira, e pedir que o Senhor Jesus proteja o nosso sono. É o momento Boa Noite, Nossa Senhora. Vamos começar rezando. Só que primeiro, por favor, me ajude. Se inscreva aqui no canal Padre Lúcio Sesquim. É rapidinho, é só se inscrever. Deixa também o seu like e comente à vontade nos comentários quais são suas intenções. Você também pode compartilhar esse vídeo com os amigos, com os vizinhos, com as pessoas que você quiser. Pode ser por WhatsApp, enfim, você é que tem a chance de fazer o que você achar melhor. O importante é que o vídeo chegue para as pessoas rezarem. Já fez isso? Então vamos agora começar. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Quem habita o abrigo do Altíssimo e vive à sombra do Senhor Onipotente, diz ao Senhor: sois meu refúgio e proteção, sois o meu Deus no qual confio inteiramente. Do caçador e do seu laço ele te livra, ele te salva da palavra que destrói. Com suas asas haverá de proteger-te, com seu escudo e suas armas defender-te. Não temerás terror algum durante a noite, nem a flecha disparada em pleno dia, nem a peste que caminha pelo escuro, nem a desgraça que devasta ao meio-dia. Podem cair muitos milhares a teu lado, podem cair até 10 mil à tua direita, nenhum mal há de chegar perto de ti. Os teus olhos haverão de contemplar o castigo infligido aos pecadores, pois fizeste do Senhor o teu refúgio e no Altíssimo encontraste o teu abrigo. Nenhum mal há de chegar perto de ti, nem a desgraça baterá à tua porta, pois o Senhor deu uma ordem a seus anjos para em todos os caminhos te guardarem. Haverão de te levar em suas mãos para o teu pé não se ferir em alguma pedra. Passarás por sobre cobras e serpentes, pisarás sobre leões e outras feras. Porque a mim se confiou, hei de livrá-lo e protegê-lo, pois meu nome ele conhece. Ao invocar-me, hei de ouvi-lo e atendê-lo, e a seu lado eu estarei em suas dores. Hei de livrá-lo e de glória coroá-lo. Vou conceder-lhe vida longa e dias plenos, e vou mostrar-lhe minha graça e salvação. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meus amigos, nós temos na Sagrada Liturgia hinos muito belos para Nossa Senhora. Agora, então, façamos este hino saudando a Santa Mãe de Deus que vem nos socorrer. Maria, Mãe dos mortais, as nossas preces acolhes. Escuta, pois, nossos ais e sempre, sempre nos olhes. Vem socorrer se do crime o laço vil nos envolve. Com tua mão que redime, a nossa culpa dissolve. Vem socorrer se do mundo o brilho vão nos seduz, a abandonar num segundo a estrada que ao céu conduz. Vem socorrer quando a alma e o corpo a doença prostrar. Vejamos com doce calma a eternidade chegar. Tenham teus filhos na morte tua assistência materna, e seja assim nossa sorte o prêmio da vida eterna. Jesus, ao Pai seja glória, seja o Espírito também, e a vós, ó Rei da Vitória, Filho da Virgem. Amém. Vamos à meditação do dia, aquela palavra de carinho, de conforto? O reino de Deus está próximo. Convertam-se e acreditem na boa notícia. Evangelho de São Marcos, capítulo 1, versículo 15. Onde está o reino de Deus? Muitas pessoas pensam que o reino de Deus está lá, longe, distante de cada um de nós. O reino de Deus está perto, porque ele começa a ser construído aqui na terra. Deus, se nós permitirmos, Deus fica no nosso coração, ele habita. Então, não procuremos pensar que Deus está longe, distante. Não, eu começo a saborear as delícias do reino de Deus aqui na terra, para que um dia eu seja julgado pela misericórdia de saboreá-lo plenamente no céu. Amém.
Uma das devoções mais bonitas, simples e eficazes da Santa Igreja é a devoção das três Ave Marias. Isso consiste em pedir que Nossa Senhora nos ampare durante toda a vida e, sobretudo, no momento de nos encontrarmos com o Senhor. Ela promete que vai nos assistir, mas ela quer de nós três Ave Marias. Vamos fazer isso juntos agora. Maria, Mãe minha, livrai-me de cair em pecado mortal. Pelo poder que o Pai Eterno te concedeu, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pela sabedoria que o Filho te concedeu, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pelo amor que o Espírito Santo te concedeu, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Chegou o momento de pedirmos a proteção de São Miguel Arcanjo. Os anjos são mensageiros de Deus e São Miguel é o chefe supremo do exército dos anjos. Ele vem nos socorrer. Rezemos confiantes a São Miguel. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra a maldade e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos. E vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade de nós. E agora, rezemos a Nosso Senhor. Alma de Cristo, santificai-me. Corpo de Cristo, salvai-me. Sangue de Cristo, inebriai-me. Água do lado de Cristo, lavai-me. Paixão de Cristo, confortai-me. Ó bom Jesus, ouvi-me. Dentro de vossas chagas, escondei-me. Não permitais que me separe de vós. Do espírito maligno, defendei-me. Na hora da morte, chamai-me e mandai-me ir para vós, para que com vossos santos vos louve por todos os séculos dos séculos. Amém. E nossa quinta-feira está chegando então ao fim. É o momento de pedirmos a bênção para termos um sono protegido, um sono em que Nossa Senhora continue olhando por nós e os nossos anjos da guarda também nos protejam. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Por intercessão de Nossa Senhora, a Virgem do Perpétuo Socorro, de todos os anjos e santos, desça sobre você o seu sono, a paz e a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amanhã é sexta-feira. Amanhã, o final de semana, está se aproximando. Então, força, coragem, que você tenha uma sexta-feira abençoada. E eu peço que você, por favor, se inscreva agora aqui no canal e deixe o seu like para que a gente possa continuar crescendo, evangelizando também aqui no YouTube. Deus te abençoe. Até amanhã, meus amigos.